Oi, Virgem, tudo bem? Muito obrigada pela tua presença, tua participação neste encontro com o Tarô Mágico da Lu. Bora lá pro teu recado? Bora! Se concentra, respira fundo junto comigo e vamos! Ah, gosto sim. Eles me mostraram um bosque, uma floresta, enfim, né? Era dia, estava de dia e aquelas árvores todas, né? Imaginem uma floresta, um bosque, e no centro havia uma fogueira, tá? Uma fogueira no centro de um bosque, de uma floresta, como vocês queiram aí visualizar, tá certo? Vamos ver então para quem serve este recado, esta mensagem, que começa com uma floresta e uma fogueira. A gente vai dar sentido para essa visão, aguenta aí. Certo, Virgem? Vamos que vamos. Eu estou conversando com alguém de Virgem que está prestes a receber aí uma surpresa de uma força maior das estrelas, como queira, é algo que cai do céu no teu colo, literalmente falando. Então, assim, você já não vai ser tão pego de surpresa assim, porque tá tendo aqui comigo uma revelação, uma espécie de revelação. Eu sinto aqui e que mexe assim com a tua vida afetiva. A gente não está falando hoje de trabalho, de carreira com Virgem, não. O enfoque aqui vai ser do lado afetivo. Sinto o cheiro de uma bênção aqui no teu caminho afetivo, tá? Que vem exatamente do céu. É algo que vem por uma vontade maior do universo, literalmente falando, no teu caminho afetivo. Para alguns de vocês aí, é claro que aí é um grupo bem restrito mesmo. A gente está falando de uma gravidez, tá? Que vem para ser uma bênção. Mas isso é para um grupo bem pequenininho. O sentido geral aqui dessa mensagem é outro. A gente vai desvendar aí até onde for permitido. Começando pelo teu mentor, e ele traz a energia da confiança. Confia que tá vindo aí alguma coisa. Eu sinto aqui um chamado para que você, nesse momento, literalmente tenha muita fé, sabe? Nessa força maior, que cada um dá um nome, cada um segue de uma determinada forma, de acordo muitas vezes, inclusive, com a religião que segue, mas é uma força maior, uma força suprema, soberana. Se conecte muito com essa força, com a natureza, com o fogo. Um sonho, vai parecer sonho. Isso que está vindo no teu caminho parece sonho.
pegando palavras aí para vocês guardarem, né? Eu já usei bênção, eu já usei surpresa e eu agora vou acrescentar milagre. Olha, carta Coringa. Carta Coringa, dá para vocês verem aí? Essas duas energias aqui, ó. Carta Coringa é quando o impossível acontece. Quando a pessoa recebe essa energia aqui, qualquer sonho, qualquer desejo tem a possibilidade de receber um sim do universo. Elevação. A gente está falando de algo muito elevado aqui. É difícil para quem não experimentou isso ter palavras, não é? Ter uma definição precisa, ou um relato, ou um encaixe, porque de fato o que está aparecendo aqui, eu, pobre Lu mortal, desconheço. Eu sei dizer para você que chega, sabe? Chega para você, cruza o teu caminho, encontra você algo que é além do que você pode ter sonhado até aqui. Por isso que ganha a definição de bênção ou de milagre. E é por isso que o teu mentor só está te pedindo uma única coisa: fé, confiança em quem está providenciando isso no teu caminho. Que bonito isso, Virgem. E que a chegada disto, o acontecimento em si, essa surpresa, essa bênção, esse milagre, te eleva, te engrandece, enquanto espírito, enquanto alma, enquanto ser humano também. O mentor que falou, enquanto ser humano também. É um sentido novo de vida aqui, Virgem. O jardim, os livros e o cão. Veja bem, o livro está fechado. O livro está fechado significa que, por mais que eu e você aqui a gente tente, né, dar mais detalhamento ao que seria essa bênção, está fechado. O livro está fechado. Provavelmente por quê? Porque nós estamos numa leitura coletiva e para cada um vai ser num contexto diferente, algo diferente. Mas no coletivo, sim, envolve o setor afetivo. Não é necessariamente vida material que eu estou vendo aqui, não. Eu não estou vendo nenhum tipo, pelo menos até aqui, nenhum tipo de direcionamento para a tua vida material, e sim para a tua vida humana, vida afetiva, tá? Isso se concretiza, inclusive, com a presença do jardim, que fala do bom convívio com um determinado grupo, uma troca de palavras boas. Pode ser de uma dupla, pode ser de um grupo, pode ser de família, pode ser de amigos, de um casal. Enfim, essas pessoas estão ali no jardim trocando alegria, trocando carinho, trocando palavras agradáveis. Ela vem, o jardim representa muito assim de cura de questões afetivas, tá? Em qual contexto exatamente isso não está revelado, não está oculto ainda. Esse capítulo não começou. Ele começa a partir da chegada desse algo grandioso que vem de uma força maior. E que é algo ou por retribuição, né, da lealdade que você teve nas tuas questões afetivas, você foi uma pessoa leal, companheira, né? Esse cachorro pode estar representando você e a tua conduta honrada nas tuas vivências afetivas, ou então vem significando essa lealdade dessa força maior com você,
Provavelmente aqui eu estou falando com alguém que em determinado ponto da vida até, sabe, questionou a real existência dessa força. Por isso que o mentor está pedindo confia. De repente aí as cenas da vida se tornaram tão dramáticas em algum momento que você titubeou, que você não duvidou completamente, mas colocou em xeque, sabe, a atuação bondosa disso que chamamos de Papai do Céu na sua vida. E agora esse cachorro parece que é ele me dizendo assim, eu sempre tive com você, a minha lealdade com você ao pé da letra é eterna. Então eu entendo que ou é você que foi leal com as pessoas e agora você vai receber algo em troca, uma bonificação aí muito grande, ou é Papai do Céu dizendo assim, eu sempre fui teu companheiro, nunca te deixei, mesmo naqueles momentos mais cinzentos aí. Bonita mensagem para você. 5 de espadas, o tarô começa trazendo a energia do 5 de espadas, é o teu conflito interno. 6 de copas, 2 de copas. Veja bem, começa então a tomar agora uma forma mais precisa. Esse livro aqui deixa de ficar tão fechado assim, pelo menos para alguns de vocês. Bom, sabe esse momento cinzento aí da vida, em que você colocou em prova, né, a lealdade e a bondade de um plano maior contigo, tipo assim, mas quando é que isso aqui vai ficar bonitinho? Tá tão feio isso aqui, será que eu não mereço não? Oh, né? Esse questionamento aí, esse bate-papo teu com algo maior. Você passou por isso, eu havia dito e a carta veio na sequência exatamente confirmando a minha fala. Daí para frente, para alguns de vocês, o que é esse algo que chega e cai aí na tua vida parecendo um milagre? Uma conexão de alma gêmea e uma conexão de chama gêmea. Ou seja, algo muito, muito especial, muito bonito mesmo, que dado o conjunto da obra, né, a própria conexão em si de alma gêmea ou chama gêmea, dentro de um momento em que o próprio planeta está em transição planetária, isso tudo ganha uma proporção muito grande e você vai ter a experiência, né, concretizada no teu caminho e vai parecer um sonho. Vai parecer um sonho. Essa conexão para você, quando ela realmente chegar no teu caminho, vai te soar como assim, isso parece impossível, isto parece impossível, isso realmente existe, existe, vai ser ofertado a você. Essa oportunidade está sendo ofertada para você em breve, basta vivê-la. E ver assim a tua própria evolução a partir disto, porque conexões assim fazem com que as energias envolvidas evoluam em todos os sentidos da vida, o material, o financeiro, o afetivo, o familiar, o espiritual, o energético e tudo mais. Aqui cabe colocar então a ideia de floresta e fogueira. O fogo, o que ele faz? Ele purifica e transmuta. Então, tanto você quanto esta pessoa aqui passaram e estão passando por um processo de purificação, de transmutação, né, na vida, nas essências de vocês, para estarem prontas e iniciarem essa conexão. Não só isso, o fogo também representa um naipe que motiva, que nos dá determinação, coragem, que nos faz assim tomar posse de algo, de um ideal, motivados com um fogo, né, queimando por dentro. É isso tudo que essa experiência em si carrega. O fogo ali queimando
garantindo isto. E a floresta? A floresta é a própria mãe natureza. É a própria natureza, é o próprio planeta de acordo, dando o seu de acordo e abençoando essa experiência que vai ser vivida por alguns de vocês do signo de Virgem. Não sendo isto, a outra possibilidade que quero deixar aqui é uma parceria. Parceria. É uma parceria de vida. A gente pode estar falando de uma amizade tão verdadeira, tão legítima, tão iluminada, que serve a mesma coisa. Traz uma evolução muito grande para as pessoas aqui envolvidas, simbolizando essa união, essa sociedade, essa parceria tão digna. Tem muita dignidade aqui presente. É digno que você receba isto nesse momento da tua vida, é digno que essa outra pessoa também receba, quer seja para uma amizade para a vida toda e para além, ou então com essa possibilidade de conexão de alma gêmea, chama gêmea, que se apresenta aqui claramente. O como isso tudo vai acontecer é o menos importante, porque vem do céu para trazer brilho e iluminação para quem está aqui participando. É isto, minha gente. Gratidão. Beijo, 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 beijo e araê.